E você não sabe o que fazer? Olha isso. Olha. Só por hoje, gente. Um pouquinho de paciência, ó. Vou pintar outra galinha. Ó, as minhas galinhas. Isso, ó. Ó, um pano de prato. Tá vendo? Aqui acho que não dá. E assim eu vou começando um dia com um novo trabalho, com novas expectativas, novos sonhos. E se você que está em casa parado, não sabe o que fazer, pega um pedacinho de pano, pega a tinta que você tem, ou compra uma tinta só ou duas, e comece a tentar pintar. Vai ficar perfeito? Talvez não, mas é um começo. É uma distração. Olha que lindo, gente. É isso, ó. Não tem como. O que pode dar errado é um borrado, é alguma coisa. Eu aqui vi o desenho, desenhei à mão livre. E agora eu tô dando os retoques, pintando a parte preta da galinha. Toda a parte pretinha, ó. Tá vendo? E depois eu vou completando, ó. Ainda vou passar o branco de novo. Aqui a outra galinha. E assim vai fazendo, olha. Fiz os desenhos assim, ó. Ó, fiz os desenhos. Ó. Tá vendo? Coloquei por baixo e tô pintando. Vai ficar lindo, gente. Olha isso. É um trabalho manual, é um trabalho que requer tempo, habilidade talvez para o desenho e para pintura, né? E também para as cores, na determinação das cores, mas aí vocês podem acompanhar os desenhos que vocês encontrarem. Precisa ser uma galinha? Não. Pode ser um cachorrinho, um pintinho, um patinho, uma árvore, o desenho que você escolher. Não tem necessidade de ser a galinha. Entendeu? Não tem essa necessidade. Eu acho que vocês vão distrair, se divertir, pensar em outras coisas, sair totalmente do foco, que às vezes você está com foco em coisas tristes. E assim, gente, começa uma nova vida, uma nova etapa. Eu sou do jeito que. Eu agora estou fazendo a galinha, daqui a pouco eu vou fazer torta. Tem encomendas também de salgados, de torta, de outras coisas. E eu consigo fazer várias coisas num dia. Mas para quem não consegue, pode fazer uma coisa só. Não tem problema de que seja uma coisa de cada vez. O que importa é que você fique bem. O que importa é que você se sinta bem, distraia a cabeça. Isso é o que importa. Isso é o mais importante. Então fica a minha dica para hoje. Essas minhas galinhas aqui, né? Minhas galinhas que eu estou pintando. E essa daqui ainda nem pintei, ó. Ainda não tem nem forma, só tem o formato, mas não tem a pintura, não tem nada. Estou usando tinta de tecido, Acrilex, como sempre. Acrilpen marrom foi a que eu desenhei. E depois eu vou passar o contorno da Acrilpen preta. Só que aqui vai levar detalhe vermelhinho, porque agora eu já tenho olhinhos, podem ser azuis, pretos, a cor que você quiser. Aqui eu posso botar uma corzinha. Aqui, ó, no biquinho tem que ser outra cor. Aqui vai ser vermelhinho. As flores eu posso pintar com outras cores e assim o desenho vai ficando pronto. É isso aí, gente. Apostem, acreditem em vocês. Vocês conseguem. Qualquer um pode conseguir, qualquer um pode tentar. Pelo menos tente, gente. Ah, eu não sei desenhar. Faça um coração. Um coração simples. Pinta ele, bota bolinha por dentro, faça alguma coisa. Um coração de poá, né?
cheio de bolinhas dentro. O que importa é que você distraia a sua cabeça, saia um pouco dos problemas e viva melhor a sua vida. É isso, gente. É o que eu tenho para dizer para vocês hoje. Eu espero que vocês gostem. Está sendo feito, essa aqui é uma encomenda. Está sendo feito com muito, muito carinho. Mas para quem está começando, olha, não tem porquê. Podem começar tranquilamente. Aqui eu comprei o metro do pano. Não comprei o saco. Comprei é saco, mas é por metro. Vou fazer a costura. Vou colocar aqui um barradinho ainda. E aí eu vou enfeitar do jeito que eu acho que vai ficar bonito, tá? Mas você pode pintar no papel. Quem tem dificuldade, começa a desenhar no papel. Usa lápis de cor, lápis cera. Usa tinta, se tiver, tinta guache. Mas começa no papel. Não necessariamente precisa começar no pano. Começa no papel. Olha como fica o seu desenho. Não ficou bom? Tenta outra vez. Faz outro desenho. Entendeu? O papel você tem a facilidade de... Não ficou bom? Você amassa e joga fora. E aí você vai acertando os traços, vai acertando o jeito de desenhar. E quando você olhar, você tá conseguindo desenhar sim. Tá? Esses daqui eu peguei na internet, pequenininho, e fui aumentando ele no papel... no papel A4. Papel ofício, né? Papel A4, qualquer papel. E aí eu fui aumentando, ó. Vocês podem olhar aqui que tem várias linhas, ó. Até eu acertar do jeito que eu queria. E é isso. Eu tenho facilidade de desenhar, mas quem não tem, pode fazer. Eu acredito, tem riscos também, né? Devem vender nas lojas, mas eu desenho à mão livre, tá? Então, essa é a minha dica para hoje, para você que está aí triste, para você que está entediado, para você que está amargurado. Pinte, desenhe, faça alguma coisa. Ah, não, eu sou homem, não quero pintar. Não tem nada a ver, mas né, não quer pintar. Faz um trabalho com madeira, faz um trabalho com vidro, com outras coisas. Não precisa ser pintura. Use a imaginação. Mas não fique parado. Fica a dica para todos vocês, tá bom?